Bom dia! No segmento único de hoje, vamos à notícia sugerida por Carlos e comentada por Jadiel Augusto. Parlamentares britânicos aprovam lei para impedir o Brexit sem acordo e rejeitam novas eleições. Após perder a maioria, o primeiro-ministro Boris Johnson saiu derrotado ao não ter mais o apoio para forçar uma retirada do Reino Unido da União Europeia com ou sem pacto. A Câmara dos Comuns do Parlamento Britânico aprovou nesta quarta-feira uma lei que impede que o Brexit ocorra sem acordo. O resultado, 327 votos a favor e 299 contra, representa mais uma derrota para o primeiro-ministro Boris Johnson, que deseja a saída do Reino Unido da União Europeia até a data limite de 31 de outubro, com ou sem pacto. Essas negociações da saída do Reino Unido vêm sendo discutidas desde 23 de junho de 2016, quando o eleitorado britânico votou 51,9% a favor do Reino Unido deixar a União Europeia. O referendo foi um dos maiores terremotos políticos que antecederam a eleição de Donald Trump em 6 de novembro de 2016. As razões para sair foram numerosas: políticas de imigração questionáveis, preocupações com a microadministração dos assuntos britânicos em Bruxelas e se a permanência na UE é realmente dos melhores interesses econômicos do Reino Unido. Bom, mas quais poderiam ser as vantagens do Brexit do ponto de vista da liberalização política e econômica? Primeiro, a descentralização do poder político europeu. A União Europeia, originalmente, começou como uma união aduaneira que desmantelou barreiras comerciais entre as nações após a Segunda Guerra Mundial. Foi uma resposta lógica ao clima de guerra tarifária da década de 1930, que desempenhou um papel significativo na inflamação da Segunda Guerra Mundial. Lógico que desmantelar barreiras aduaneiras é algo positivo do ponto de vista econômico, da mesma forma que também é positivo do ponto de vista libertário. Infelizmente, os funcionários da União Europeia tinham outras coisas em mente quando a política tarifária da União Europeia foi consolidada. A corrupção e a ambição política, como quase sempre acontece, obtiveram o melhor do bloco, transformando-o em um governo agressor não eleito em Bruxelas. A União Europeia arruinou o que essencialmente tornava a Europa próspera: a competição jurisdicional entre países. O sistema federalista descentralizado da Europa se contrapunha claramente com os impérios do Oriente, como a China e o Império Otomano. Os impérios orientais abrangiam grandes áreas geográficas com um único formato jurisdicional naquela região. Isso evitava competição entre sistemas diferentes de jurisdição e, com menos competição, levava a sistemas ineficientes. A Europa não, sendo vários países separados que competiam entre si, isso acabava gerando um ambiente de competição em que os sistemas jurisdicionais se tornavam melhores com o tempo. Por essa razão, a Europa enriquecia enquanto os impérios orientais continuavam estagnados com governos opressivos. No entanto, a Europa abandonou rapidamente o seu bem-sucedido modelo federalista e o substituiu por uma superpotência política, econômica e financeira centralizada em Bruxelas. Ou seja, jogou fora a vantagem que tinha sobre outros países. Segundo, com a saída do bloco, a liberdade aumenta. Não é segredo que a União Europeia vê conceitos como descentralização com desaprovação. Para instituições progressistas, como esse bloco, os conceitos liberais clássicos de governo limitado, direitos de primeira geração, liberdades individuais e outros, e unidades políticas menores são obstáculos tóxicos que o impedem de realizar a sua visão universalista. As Ilhas Britânicas, por outro lado, historicamente sempre foram berço de políticas relacionadas à liberdade, como federalismo, liberdade de expressão, respeito aos direitos de propriedade. Desenvolvimentos recentes indicaram que a União Europeia está empenhada em descartar as liberdades civis básicas. Para começar, o Tribunal Europeu de Direitos Humanos multou e processou pessoas por fazerem comentários desagradáveis sobre certas figuras religiosas. A liberdade de expressão faz parte dos direitos básicos humanos, faz parte integrante das tradições anglo-saxônicas, que são transmitidas por gerações e transplantadas para as ex-colônias britânicas como Austrália, Canadá e Estados Unidos. Por uma questão de manter uma liberdade civil assegurada, como a liberdade de expressão, deixar o bloco europeu seria uma jogada natural por parte da Inglaterra,
que tem o apoio às liberdades individuais enraizada na sua cultura. Terceiro ponto, mercado mais livre. Muitos afirmam que deixar a União Europeia seria um desastre para o comércio britânico. No entanto, pesquisas mostram que o bloco está gradualmente se tornando menos prioritário para a Grã-Bretanha. Aproximadamente 44% das exportações britânicas de bens e serviços foram para países membros do bloco em 2017. Além disso, a parcela da União Europeia na economia mundial está encolhendo, apesar do crescimento da sua produção econômica total. Por outras palavras, o resto da economia mundial está a crescer mais rapidamente do que a economia europeia. Isso poderia explicar parcialmente por que o comércio do Reino Unido com países de fora do bloco cresceu muito mais rapidamente nos últimos tempos. Dada a sua geografia, o Reino Unido está em condição ideal para negociar com muitos outros países fora da União Europeia. Nesse ambiente de livre comércio, o Reino Unido poderia renegociar acordos comerciais com membros da Comunidade das Nações, como Austrália, Canadá, Nova Zelândia, Singapura, que compartilham a sua cultura individualista, idiomas e sistema legal baseado na Common Law. O livre comércio apenas se fortalecerá com isso. Por esses motivos, o Brexit é claramente o melhor caminho para o Reino Unido, até quando observamos isso do ponto de vista libertário. Mas o Brexit encontra-se numa encruzilhada, porque claramente a alta elite europeia e mesmo a aristocracia inglesa não quer tal saída. É fácil ver as vozes socialistas em uníssono criticando a saída da Inglaterra da comunidade europeia. Até o Jornal Nacional só fala em Brexit como algo ruim, quanto a Inglaterra vai perder com isso. No entanto, qualquer um deve ficar desconfiado desse suposto mau negócio, mas que foi votado pelos ingleses e cujos partidos ganharam todas as eleições recentes na Inglaterra. Na última eleição lá, um partido criado exclusivamente com uma única proposta, o Partido do Brexit, foi o ganhador disparado. Veja, esse partido não promete nenhum outro ponto, melhorar absolutamente nada, promete apenas o Brexit, e ganhou a eleição. Fica claro aqui que a alta aristocracia inglesa errou a mão. Errou quando convocaram o plebiscito do Brexit. A expectativa deles era que o resultado seria similar aos plebiscitos pela independência da Escócia, que seguidamente são perdidos pelos partidários da independência dessa. Convocaram o plebiscito achando que a opção ficar na Europa iria ganhar, e assim poderiam enterrar o movimento Brexit para sempre. Só que perderam. Claramente não sabem o que fazer agora. Fica claro que a estratégia deles é impedir o Brexit a qualquer custo, até que surja um fato novo ou que se permita um novo plebiscito para tentar dessa vez ganharem. Só que isso torna a coisa toda uma grande cara de pau. Qual o significado de se convocar um plebiscito e depois ignorar seu resultado? Todos nós libertários sabemos que governos em geral estão cagando para a vontade popular. Isso sempre foi apenas uma jogada de marketing que fazem. Governos têm interesse apenas no que é melhor para eles mesmos, de que forma eles podem roubar mais o gado, enriquecer mais a si mesmo e aos outros burocratas do governo. Mas a aristocracia inglesa cometeu um ato falho que expôs toda essa hipocrisia. Todos os sinais eleitorais são favoráveis ao Brexit, embora, lógico, existam pessoas que sejam contra. Está claro que todas as eleições a maioria quer o Brexit. O fato de que não só o povo, mas até o primeiro-ministro eleito, o Boris Johnson, que tomou posse, querem o Brexit e não foram impedidos pela rainha, mas mesmo assim não vão conseguir fazer o Brexit, só prova uma coisa que todos nós libertários já sabemos: democracia é um lixo. Em última instância, o Brexit não é um referendo sobre livre comércio, imigração ou regras burocráticas impostas pelo Parlamento Europeu ou pela Comissão Europeia, mas é um protesto tocante a uma maior autonomia individual e sobre um menor poder a entidades políticas globalistas. Nós devemos ver a descentralização e a redução do poder estatal como sempre sendo algo positivo, independente de quais sejam as motivações por trás de tais movimentos. Reduzir o tamanho, o escopo e o poder de domínio de qualquer Estado ou de qualquer união de Estados é decididamente algo saudável para a liberdade. Obrigado pela audiência. Hoje não haverá outros segmentos devido ao tempo que eu vou dedicar ao site Visão Libertária. Vou manter esse ritmo até todas as melhorias necessárias no site estarem prontas. Quando juntar tempo adequado para um Visão, solto um episódio lá no outro canal. Você já viu o Vamos Pegar Câncer de ontem? Se não viu, não deixe de ver, ficou muito legal. Até a próxima!